Salve, salve família, quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. No meu primeiro mês monetizado, eu já fiz 3 mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. E o cara chegou e falou assim, mano, falou pra todo mundo assim, esse aqui é o Mateuzen, mano, ele é muito foda, ele tem umas músicas muito foda. E, mano, canta aquela música sua lá do aquela que você conta a sua história. E tem uma música minha que conta a minha história, né? Que ela é tipo, ela tem um flow acelerado, tá ligado? Que é, Como que é? Cantor autoral. Ah, tem um violão? Dá pra Mano, dá vou pra pegar lá pra você, fica bom. Você. Beleza. Ah, vou tomar uma cerveja aqui, galera, senão eu vou morrer. Pô, eu aceito, cara. Vou falando, cara. Ô, eu falo demais, né? Aí vocês vão me cortando. Ah, obrigado, cara. Perfeito é você. Ah, esse violãozinho aqui eu já toquei. Tem um sonzinho muito foda. Essa cadeira, mano, ela é meio desconfortável. Não. Vai dar um... Aqui, ó. Dá pra girar aqui também? Ah, da hora. Dá pra ouvir, galera? Sabe o que você faz, ó? Deixa ele um pouco mais assim, ó. Ei. Então, mano, essa música aqui se chama Cantor Autoral. E aí, foi isso que aconteceu. Ele falou, mano, canta essa música aqui pra galera te conhecer, tipo, de vez, tá ligado? É... E eu nunca tinha percebido que essa música realmente, tipo, é um bom cartão de... Visita. É, de visita, tipo, pra você chegar e a pessoa te conhecer mesmo. Aí ela tem um flow que é mais ou menos assim. Às vezes eu fico pensando como é preciso ter coragem pra hoje em dia eu ser o cantor autoral. Porque se eu toco o que eles tocam o que eu toco, então pra mim isso não é legal. Mas se eu falo que eu tento ser diferente, eu sei que vai ter muita gente que não vai querer me ouvir. Já que no mal é sempre o mais legal, o resto é sempre tão banal pra quem só quer se divertir. E eu toco o som do momento em um bar muito pequeno, até o garçom às vezes para pra me ouvir. O dono diz que eu toco alto, ele só quer música básica e eu já sei que nunca mais eu toco ali. Se a vida escolhas é a vida escola, então eu só me formo quando o amanhã chegar. E já que o amanhã não chega, talvez eu tome uma cerveja e vá cantando até um dia ele chegar. E eu não me canso, tô no 220 escrevendo mais de 30 músicas por mês. E eu quero algo sincero que envolva quem me escuta, algo que ninguém nunca fez. E quem sabe daqui um tempo, esse som que eu desejo seja então meu som principal. E quem escute, chegue em mim depois do show e fale assim, aí Zen, paguei pau. É que tem gente que vive num universo quadrado, eu sei que nada é tão concreto, mas eu acho isso tão chato. A vida é uma só, eu tento dar o meu melhor, às vezes chego a acreditar que eu sou tão fraco. Já me disseram pra seguir caminho fácil, e eu ainda demorei pra entender que por mais que o caminho seja fácil, no final desse caminho o arrependimento vai doer, a vida passa. Seu sonho não, então procura abrir sua mente e não jogar sua vida fora, irmão. Vou te falar, você pode até desacreditar, mas depois desse dia eu ainda vou tentar melhorar. Porque eu sou assim, experiencial te faz capaz de aprender e aprender a maior virtude em mim. E não me importa se são 30, 40, 60 ou 1 milhão, eu vou fazer o que eu posso e até o que eu não posso nessa vida pra chamar sua atenção. Mas como eu já disse, nada é tão concreto e eu espero não estar aqui quando amanhecer. Mas eu espero que um dia eu ainda possa te reencontrar e que nessas vindas e vindas você esteja melhor e continue a crescer. Vou seguir o meu caminho. E essa música é só um desabafo de um cara que sonha, vive e canta alto. Nossa senhora! Caralho, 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 caralho. Essa é a música, mano. Que foda. Cartão de entrada. Pega, pode deixar aí no canto, se quiser. Vou deixar aqui no cantinho. Demorou. Beleza. Caralho, e essa é a música, mano. Que foda, mano.